Тут ничего не вижу. Это. Ты. Фу. Это же хазал мокой. Objective is to eliminate the bounty target. Okay, soon. Next one. I'll drive. All right, passenger. Quero ir por cada lado. Contract time expired. We lost the target. Send Claymore. Thank you.
Son cuatro. Tenía problemas de dinero. Estou em cima do telhado. Não estou torcendo não. Não, só tenho o Syntax. Enemy dropping into the AO. Enemy vehicle. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Aqui embaixo, mano. Foi dragão. Eu tava vindo pra aquele menino. Não tô com mais. Tá em cima. Peraí, tô com mais.
stone. Guys. Soldier incoming. No, no es heavy. Yeah.